Aí, ó. Juazeiro Bahia aí, ó. 4 de janeiro, César de Juazeiro aí, ó. A situação aí, ó. A prefeita lembrou do Ceasa. Ela lembrou tanto que ontem o salário dela passou de 29 mil pra 31 mil reais, viu, ó. Aí, ó, como ela tá lembrando aí, ó. Olha o tamanho do piscinão. Isso aqui é pro povo tomar banho, é? Olha o tamanho do buraco aí, ó. Cheio d'água aí, ó. Aí, ó. Parece que domingo vai abrir. Tá dizendo que domingo vai abrir aí, ó. Vai ter cerveja, churrasco e a piscina aí, ó. Pra a galera bater o banho aí, ó. Uma vergonha, uma desgrama mesmo. Uma desgraça na cidade, ó. Um dos César que mais ganha dinheiro no Brasil. E a destruição aí, ó. Organização aí, ó. Zero. Zero. Prejuízo lá, ó. Acabou de virar lá, ó. Palete lá de maçã aí, ó. Prejuízo. Uma vergonha, uma vergonha. O César que entra dinheiro virado no trem. Pra entrar com o caminhão aqui tem que pagar um absurdo de dinheiro. E aí não tem dinheiro pra vir consertar uma pista, pra fazer um asfalto, pra ajeitar a iluminação. Não tem nada, não tem nada. Aqui não tem nada, aqui tá tudo largado, uma bagaceira. Uma safadeza a cidade, viu?